2204. Azul, 4242. Azul 4248 na sua escuta. Eu tô ciente dos reportes 4248, correto? Atuale. 7, vai aguardar o 2102. Estou a luzes aí desde o nivelamento lá do Rio de Janeiro. E movimentos aqui na posição de 11 horas da direita para a esquerda. Apareceu mais uma vez agora uma luz da direita para a esquerda, movimento horizontal, e agora uma segunda mais acima, da esquerda para a direita, e acabou de passar mais uma agora da direita para a esquerda. Três diferentes, três níveis diferentes. Já pegou o telefone do centro curitiba para ligar e fazer o reporte, mas apenas para deixar registrado também. Gente, tem algum tráfego se aproximando da sua aeronave? O único tráfego que eu tenho no setor está à sua direita, posição de 2 horas a 13 milhas é um 737 da Gol passando 8 mil em subida. To Alpha, peço transition. We have information echo. Roger. Movimentos horizontais de direita para esquerda, esquerda para direita. Gente, 11 horas então fica na vertical da Lagoa dos Patos. Estou ciente, não tem tráfego conhecido do controle a reportar. A gente já está com essas luzes aí aparecendo desde... Desde o nivelamento após a decolagem de Santos Dumont, a gente conseguiu avistar desde lá. Agora, mais próximo aqui do sul, está conseguindo ver com mais clareza. Inclusive, agora acabou de aparecer uma da direita para a esquerda. Movimento direita-esquerda e ascensão. Evoluindo e sumindo. Quente, azul 4248. Tan 3406, voo Yogi Vuv, desça 4 mil pés, QNH 1023, autorizado LS Zulu, dá 1-1. Vuv 4000 autorizado, direção no 2406. Azul 4248, tem condições de informar mais ou menos a quantas milhas estimadas estão essas luzes? Transition, squawk code 3440 and flag frequency 120.10. Yes, file 310 to Guarulhos, depart from threshold 11, it 2 alpha, peça transition. Squawk 3440, Porto Alegre Departure Control 120.1, total 5678. Readback correct, total 5678, call again when ready for pushback setup. Will. Defesa aérea, agradeço. Não consigo, mas está bem distante e está em ascensão agora. É, uma da direita, da esquerda para a direita em ascensão, anteriormente reportada era da direita para a esquerda também em ascensão. Eles aparecem, somem e mudam de cor, ficam vermelhos. Ciente. Ditaca. 2-0-4, taxi em frente até o ponto de espera da Alfa, reporte pronto, ajuste no 023. Ciente, em frente, ponto de espera da Alfa, ajuste no 023, azul 2-0-4. Quatro, cinco, no 7, Palegre. Observado agora, passou que o VUF está tomando rumo sul para interceptar o ILS. Consegue avistar algumas luzes reportadas pelo colega da companhia que está ingressando no setor sul de Palegre agora? Gente, no setor sul de Palegre agora, o senhor tem contato visual? Nesse momento não tem nenhum. Gente. 7-6-1 também, várias vezes desse ativo aqui, azul. Azul 4248, desça meia dúzia de mil pés, QNH 1023. Meia mil, QNH 1023, 4248, da azul. Boa noite, azul 4407. Azul 4407, boa noite, desse mantém o nível de voo 160, prepara o ILS Zulu, dá 1-1. Ciente, mantenha no 50 e aguarde. O 5-7, complete aproximação e chame a Torre Palegre em 1-8, décima 1. Está autorizado o ILS Zulu após o Ogivuve, reportando estabilizado.
PNH no 023. 3406, autorizado ILS, portaria estabilizado, 3406. SAR 8910 na escuta? Taxi Curitiba. Nível 090, está autorizado o cruzamento da terminal. Reporte no limite para troca de frequência. 4, caso autorizado, decola sem parada? Afirmo, azul 2014. Ciente, autorizado alinhar e decolar sem parada, piso no ônus, venta de 120 graus, 5 nós. Sim, ali decola sem parada, azul 2014. Está agora um minuto atrás, a movimentação é horizontal, de esquerda para direita, em evolução. São aparentemente três objetos que se movimentam aleatoriamente, e de direita para esquerda, direita, sempre em evolução e com mudança de cor. Gente, mas os tráficos não estão se aproximando do aeroporto, confirmando. Negativo, negativo. Sempre no mesmo setor, na mesma posição e movimentação constante. E aparecem e somem, como se estivessem fazendo esperas, cada objeto em uma altitude diferente e movimentações aleatórias, de direita para esquerda e direita. Sim, de controle entendeu então que não se aproximam do campo. Azul 4248, sob vetoração para sequenciamento, mantém a proa após da CAT. Mantém a proa após da CAT, azul 4248. Controle, o azul 4407. Gente, azul 4407, aparentemente todos os tráficos na chegada para a Palex também reportaram. Desça restrito ao 160, aguarde instruções. Estou no 1-90-130 graus, 5 nós. Mil pés, QNH na 023. No azul 4507, confirma o vento? Vento de 1-30 graus com 5 nós. Gente, TAN 3406, reporte estabilizado, inicie redução para aproximação número 2. Tráfego número 1, 7 milhas à frente, reduzido. 3406, repetindo. Porto Alegre, azul 2014, SAR 2 Alfa, cruzando 1800 pés. Terminal 2414. Suba e mantém o nível de voo 190 via saída. 190 via saída, 2014 da Azul. 2007, desse vista para o nível de voo 190. 18, décima 1. 1-3406. Pode. 2761, sob vetoração para sequenciamento, mantém a proa 230, limitado em 3 minutos na proa. Proa 230, limitado em 3 minutos, azul 27. 1946, informa o tráfego. 1 hora, 2 milhas, está descendo restrito a 1-60, um Embraer 195 da Azul. Firme? Firmo, está 3406, estabilizou o 1. 3406, ciente, continua a aproximação, guardando, está livre. Escuta, 3406. 2001, solicite. Alegre, 2010, tá bom. 248, desça para 3000 pés, curva à direita, proa 320. Desça para 3000 pés, curva à direita, 320, azul 4248. Controle Palegre, gol 2007, boa noite, livrando 300-1-10. Boa noite, gol 2007, acione identificação, desse mantém o nível 130. Manor 5. Aguarde. Gol 1946, vou na proa da posição Dadmo, Delta Alpha, Delta Mike Oscar e suba para o nível 210. Protejamento está correto, chame o centro Curitiba, 128 decimal 45. 245, obrigado. Azul 4407, desça para 7000 pés, QNH na 023.
solo aos 2-1, livra à esquerda, reporta após, livra a pista. Bravo, 248 para o curso do localizador, curva à direita pro 085, autorizado ILS Zulu, dá um nono. Direita pro 085, autorizado ILS Zulu, dá um nono, azul 2761, reassuma a navegação, vou na proa da posição Genji e desça para 4.000 pés, o QNH no 023. Delta, Mike 3, Pati 1, 3 Lima. O TAN 3406 está autorizado o pouso, pista 1-1, o vento é de 1-2-0 graus com 5 nós. Pouso autorizado, pista 1-1, TAN 3406. Seria Bucal, 1946? Autorizado Bucal, 1946. Bucal, 1946. Número 2, tráfego à frente, ingressando na final agora de 14 milhas, está bem reduzido, ground speed 1-4-0. Gente, do tráfego visual, né? Ciente, azul 4248, complete a aproximação, aguarde transferência. Guardando, azul 4248. 248 reduziu por conta do arco da curva, né? Já pode aumentar um pouco o velocidade. Tente, pode aumentar então até a final de 5 milhas. Desça até 3.000 pés e mantenha a proa para manter a separação com o tráfego à frente. Limite são 2 minutos. Vai cruzar o curso e interceptar pelo setor sul. Taxia via Delta, Mike 4, Pátio 1, posição 06. Mike 4 para o 06, 34 para o 06, boa noite. Tá 3140, certo? Agora vai. Final de 10 milhas da pista 1-1. Confirme se ainda recebe alguma luz à sua direita da aproximação. Ah, nesse instante está visualizado uma um deslocamento direita para esquerda. Gente, mais longe do campo, confirme. Afirmativo, sempre desse setor, está bem distante. É bem fácil avistar a longa distância. Gente, grato pela informação, complete, chame a Torre para Alegre em 198, décima 1. 8-1, gato, boa noite. Boa noite. 2007 na escuta. Nossa posição, já tem ajustamento para a esquerda. A nossa ponte, 11 para 10 horas, ajustamento por vez. Parece, claro. Gente, gol 2007, não há tráfego do controle conhecido a reportar a sua esquerda, somente a direita. Final de 8 milhas. Azul 4248, está autorizado o pouso, pista 1-1, vento é de 1-2-0 graus, 4-9. Recebi pouso, pista 1-1, azul 4248. Pista 2700 pés, autorizado ILS Zulu. 2700, papo alfa 012.
Alfa Sierra X-Ray 105, observador terminado, troca de frequência aprovada. 7, desça para 4.000 pés, QNH 1023, após o Ogivuve, autorizado ILS Zulu, dá o nono. 4.000 após o Ogivuve, autorizado. Uno, complete aproximação e chame a Torre Palegre em 118 decimal 1, boa noite. 118 decimal 1, Azul, o Gol 2007, caso as luzes se aproximem da sua aeronave, reporte ao controle, por gentileza. Vai informar, senhor 2007. Gol 2034, chame o controle 118 decimal 1. Azul 2701, continua a aproximação, aguardando pista livre. Sete, aguardando. Boa noite, Gol 2034, acione identificação, desça até o nível de voo 100, prepare o ILS Zulu da 1-1. 00, aguardando Zulu da 1-1. 1-4, Palegre. Escuta, Azul 20, 1-4. Suba restrito ao nível de voo 150. Se falhar as comunicações, após Daisy, reassume a subida. Ok, 150, restrito. Caso falha, Daisy, eu reassumo a subida 10, azul, 20 no 4. Mano, prossiga X-Ray Bravo Echo. Pergunta que me tem flash level 3 na energia. A gente vai precisar de fonte externa, que a gente está sem APU. Gol 2034, solicita o RNP Zulu da Alfa. Quente, prepare o RNP Zulu da pista 1-1, Gol 2034. Gol 2034. 3140 na escuta. Boa noite, obrigado, até o solo, até daqui a pouco. Dessa via, nível de voo 190. Fiz 140 Curitiba? Estamos com 2010.1. 201, 3140, obrigado. Azul 4248 no solo aos 30, livre à esquerda na taxi Foxtrot, reporta após livrar a pista. Esquerda, Foxtrot, reporta após livrar 4248. 1-0. 3140 Buenas, devido a tráfego, desça até 160 até a posição opcível. 160, posição opcível. 7632 Curitiba? Pista azul 4248. 4248, taxi esquerda via Delta, Mike 4, posição 07. Delta, Mike 4, posição 07, azul 4248. O azul 2761 está autorizado o pouso, pista 1-1, veta de 120 graus, 5 nós. Livre pouso no 1, azul 2761.
007 prossegue descida, senhor? Rodas 007, desça 4.000 pés sem restrições, ajuste no 023. Meu sem restrições é no 023, rodas 007. Então, 8141 no Curitiba? No 41, só que a frequência é para 124, são 775. Passando 4 na guarda, gol no 946, desce e mantém nível de voo no 5-0. No 41, só tem nível de voo 2007, ainda vista as luzes? No momento não. Gente, o 204 chegou a avistar as luzes que os colegas reportaram? 2034 continua avistando aqui há uma hora. Fala, tremendo novamente, o 2034. Mas eu sempre no mesmo lugar, chega a ter de 4 a 5. Via Delta, Mike 4, Pati 1 no 5 Lima. Delta, Mike 4 para 5 Lima. O azul 27, meu amor, obrigado. Vamos no lado da outra, posição de mais ou menos 11 horas aqui. A gente está na Pro de Bushev. Tente, grata informação. Chegou a comunicar o centro também, o 340. Desculpa, não copiou. Chegou a informar o centro das luzes? Afirma, informamos sim, acho que 5 aeronaves reportaram. Deixa eu ver quem estará na frente. Nate, you are clear to push back in startup, report on ready for text. Clear, push back in startup, report on ready to text. Now 5678. Agora, no momento? 07, na escuta da torre? Já escuta agora, torre, boa noite. Azul 4407, está autorizado o pouso, pista 1 ONU, 21-20 graus, 5 nós. Uma hora pro 210, ciente, copiado. Desculpa, 11 horas, faz 11 horas. 11 horas, 210, copiado. Escuta também, 3140, mesma posição, 11 horas pro 210. 210, copiado. Santo Curitiba, boa noite, mantém nível de voo 3210. Quero descer 4.000 pés, 1.023 ajuste. 4.023, tá 3140. Controle, gol 2007, solicita realizar o RNP da UNUNA? RNP da Zulu da UNUNA autorizado, gol 2007, informe estabilizado. Autorizado, RNP Zulu da UNUNA, repórter estabilizado, gol 2007. Afirmo, desceu sem restrições, tanto 3140, está autorizado 4.000 pés, ajuste no 023. Sem restrições, 4.000 no 023, está 3140. Azul 2014, pode subir para 190. Azul 20114, confirma o nível final. Vai solicitar como final 2.0, azul 20114. Azul 4708, confirma o número MAC. Iba em 128 decimal 45, solicite ao mesmo. 2845, falando com o Curitiba agora, graças 2014. Azul 2034, desce 5.000 pés sem restrições, ajuste no 023. 5.000, 1.023. Chama Florianópolis, frequência 199.65. 370, confirma o número máximo.
Curitiba Azul 2014. Azul 2014, Curitiba, se mantém nível de voo 210. Subindo para 210, 2014 Azul. Nove 1-0, chama de centro Curitiba em 128, decimal 45. Test 9, Curitiba Center. Good evening, attention level 310, radar contact, call 443. Agora na posição de uma hora, jogador. 360, confirma o número, Max. Luzes, o céu 8910. 407 no solo 38, livre pista à esquerda, após mantém a delta antes do ataque sem Mike 4. Mike 4, azul, 4, 160 agora é subida nessa posição. Confirme o rumo que o senhor está mantendo. Gente, essas luzes aí são da aeronave, então já tá na escuta do centro, o Sierra 8990. Gente, vai chamar o centro 8990. 407, chame solo 121, decimal 9. Alegre, boa noite, 3140, confirma velocidade. OVNI, setor sul da terminal? Ciente, foi solicitado pelo controle que assim que possível o senhor entre em contato com a defesa aérea. Se o senhor puder anotar o telefone. Não cruzar o eixo, ok? Correto, vai seguir o Boeing 737 agora que está na final de 10 milhas já, estabilizando no procedimento e já reduzido. Direto o Givuv. Estabilizou o gol 2007. O 2007 Torre Palegre no 8-1. 8-1, boa noite. O 2034 inicia redução 229, desça 4 mil pés, ajuste na 023. Porto Alegre, gol 2007. Boa noite, está estabilizado o sinal do RNP Zulu da 1-1. Pou 2007, pouso autorizado, pista 1-1, vento 1-10 graus. 059. Autorização. 3140, grata a informação. Tem condição de curvar à direita na proa 230? Motor 3140. Gente, direita 230, aguardando a proa de interceptação. Correção azul, está autorizado a ingressar na Mike 4 Pat 1 para 2 Romeu, atento à aeronave da Total. O Boeing 722 à sua frente, atento com o mesmo, se com segurança ingressa 2 Romeu. Alfa 012, a reportagem estabilizada, direto do Luna 11, 3140. O 2034 mantém a presente prova, vetoração para sequenciamento e desça 4 mil pés. Atingir, mantenha. Teste, manter presente proa, vai manter 4 mil, gol 2034, pode estar com 29 de causa. O azul 4407, solicito que aguarde no través da 4 Romeu, por favor. Aguardando através da 4 Romeu, 4407. Small 45.
Flight Support, na tensa Travel 370. Eu 34, se limite mais um minuto e meio na pro, ok? Zero, estabilizado Torre Palegre, no noite desse momento, no bom pouso. Zero, boa noite. Corre Papaquilo, solo Porto Alegre na escuta. Zero, estabilizado, ele é Zulu da 11. Pé 3140, continue a aproximação, aguardando pista livre, que negar 1023. 023, aguardando pista livre, da 3140. Do Papa Alfa, 012, testa 2, corrigindo Papa Alfa 004 para RNP Zulu. 004 para RNP Zulu, ou 204. Corpo Papaquilo, confirmo. 3 Romeu para a remota 25. Resistência 125175. A total 5678, ready to taxi. Via arrival, taxi level 110. Taxi via Papa 2 and Alpha until holding point of runway 11. Report ready on holding point. Papa 2 Alpha, we report on ready on holding point runway 11. Sky 631, Sky 631, do Itiba. Sky 631, for the service terminate, call resistance 125.75. Sky 631, for the service terminate, call resistance 125.75. Zero, zero, sete, no solo aos 44, livre pista esquerda, taxo eco, pode levar a pista, chame solo, 121, um, decimal 9. Prevete, solo, 121, 0, 0, 7. Alegre, o Gol 2007, liberando na Eco, boa noite. O Gol 2007, taxi esquerda na Delta, aguardando antes da Mike 4. Apenas confirmando, o senhor recebeu algum avistamento de OVNI na terminal? 40, pouso autorizado, pista 11, vento 120 graus, 059. Pouso autorizado, pista 11, tá 3140. Ciente, o Gol 2007, aqui em frente, aguardando antes da Mike 4. Foi solicitado pelo controle que assim que possível o senhor entre em contato com a defesa aérea para passar essas informações. Quando possível, o senhor anote o telefone, por favor. Pessoal autorizado, ILS Zulu, pistão 1, informe estabilizado. 4.000, beleza, autorizado, Zulu. Informe estabilizado, igual o nosso DDD 41-3356-0120. 41-3356-0120, Gol 2007. Afirmativo, grato. O Gol 2007, taxi via Mike 4, Pat 1, 10. Mike 4, Pat 1, 10, Gol 2007. Gol
4, Torre Palegre, no Noite, Vespa Uno, bom pouso. 8-1, Total 5, 6, 7, 8, maintain position, standby. Maintain position. Vídeo 5. Boa noite, voo 2034. Voo 2034, continue a aproximação, virando pista livre, que é legal no 023. Agora, 40 no solo aos 47, livre pista esquerda, após levar a pista, chame solo 121 no decimal 9. Livre esquerda, 1219, 331, 40. Porto Alegre, T31-40, livrou. T31-40, taxi esquerda via Delta, aguardando antes da Mike 4. Delta, antes da Mike 4, T31-40. T31-40, confirma se recebeu avistamento de OVNI no terminal? Confirmo, diversas vezes, agora na final, posição de 3 horas, mais ou menos na proa sul, duas luzes em alta velocidade. Eu solicito que, quando possível, comunique essa informação para a defesa aérea. O senhor pode copiar o telefone? Posso copiar, pode passar. É o DDD 41-3356-0120. 3356-0120, código 41, tá atente. O 3140, obrigado. Grato. Mike 4, T31-40. O T31-40 ingressa Mike 4, parte 1, na posição 08. Mike 4, parte 1, na 08, T31-40. Copa 821, call Palegre Approach, frequency 0.1. Guardando, quando possível agradeço. Autorização. Confirme. Golf Papaquilo, aguardando autorização de pushback e reboque da 3 Romeu para 25. Quando possível agradeço. Runway 11. Line up and maintain. Total 5678. 8-1, descendo at level 090, fly direct to Ogbuf intersection. Romeu para 25. Golf Papaquilo, autorizado, pushback e reboque da 3 Romeu para 25. Obrigado, bom trabalho. Reporta no término. Golf Papaquilo, reportar o término. Estou no solo aos 50, livre pista esquerda, taxa eco, pode ver a pista, chame solo 121, decimal 9. Obrigado, boa noite. Gol 2034, livrou. Gol 2034, taxi via Delta, Mike 4, Mate 1, posição 09. Total 5678, clear to take off, runway 11. Wind 130 degrees, 04 knots. Clear for takeoff, runway 11, total 5678. Por diversas vezes e foi bem estranho. Gol 2034,
Gol 2034, ciente. Solicito que, quando possível, entre em contato com a defesa aérea para relatar essa informação no telefone 41-3356-0120. Eu havia passado um outro número, por gentileza, poderia repetir isso? Ciente, 41-3356-0120. Foi por vezes a luz dividida em duas. Ciente. M32, troca a frequência 35.9. Solo para Alegre, é o Mike até o Golf. Os dois mantêm nível de voo 360. O Golf solicita autorização para pushback e reboque da posição 1-1 até a 1-1 Alpha, já coordenado com a Fraport. Ciente, aguarde.